Desde o momento em que nascemos, nós já sabíamos, né, já saímos do hospital vacinados, pelo menos com uma dose de vacina, né, gente? É, e no primeiro ano de vida tem uma série de vacinas que os bebês precisam tomar para proteção de doenças, como sarampo, poliomielite. O repórter Emerson Willi, ele foi em busca de informações para saber como anda a cobertura das quatro vacinas mais importantes para a infância aqui em Três Lagoas. O Observatório Nacional da Infância, que faz parte da Fiocruz, indicou, através de um levantamento de dados do ano de 2022, um aumento na cobertura vacinal no Brasil de quatro imunizantes: BCG, pólio, tetraviral e DTP no ano passado. Todas essas são aplicadas durante o primeiro ano de nascimento. Desde 2015, o Observatório vinha apontando uma queda na cobertura das vacinas em todo o país, o que foi superado, segundo o estudo. Apesar da média nacional estar em alta, Três Lagoas não tem acompanhado o mesmo ritmo, conforme dados divulgados pela Secretaria Municipal de Saúde. Das quatro vacinas citadas, apenas uma atingiu a meta estipulada pelo Ministério da Saúde, que é a de 95%. A coordenadora do setor de imunizações, Humberta Azambuja, explica os motivos. A cobertura de vacinação do menor de um ano, ela, na verdade, ela é um marco, né, para a gente entender como é que está a cobertura de vacinação no município como um todo. Então, a gente normatiza aí no menor de um ano, que o preconizado pelo Ministério da Saúde é do mínimo 95%. Então, quando você me pergunta dessas quatro vacinas, em relação aos anos anteriores, 2022 melhorou muito, porque a partir de 2020 os números caíram muito, né? As pessoas deixaram de se vacinar, as crianças, as gestantes realmente sumiram da unidade de saúde, então a gente não conseguiu atingir as metas. Então, em 2022 nós tivemos sim uma melhora considerável em relação a 2020 e 2021. Porém, quando a gente analisa essas quatro vacinas separadamente, nós não conseguimos em Três Lagoas atingir os 95%. BCG, sim, nós passamos de 100%. Já as outras três, nós ficamos em torno de 93% a 94%, quando o preconizado é de 95%. Então, chegou bem próximo aí os 95%, mas não conseguimos atingir. Então, a gente adotou várias estratégias, porém, aí por 1%, a gente ficou aquém da meta nacional. Já em 2023, os dados da Secretaria Municipal de Saúde têm registrado uma melhora na cobertura neste primeiro semestre, mas ainda tem vacinas que precisam atingir a meta. A cobertura vacinal para a infância, no geral, tem estado em baixa aqui em Três Lagoas. Das quatro vacinas apontadas no estudo, apenas duas atingiram a meta no ano de 2023, que foram a da BCG e a tríplice viral. Já a da poliomielite e da DTP, que protege contra o tétano e a coqueluche, por exemplo, tem estado abaixo da meta. Vale lembrar que a poliomielite corre risco de retornar ao Brasil após mais de 30 anos que a doença foi erradicada, segundo a OMS. A vacina BCG já atingiu 112,75% de cobertura. Isso se dá pelo motivo de crianças que nascem em Três Lagoas, mas não moram na cidade e se vacinam na rede municipal de saúde. A primeira dose da tríplice viral já atingiu 99,9% da cobertura neste ano, superando a meta. A DTP ainda não atingiu a meta e registra uma cobertura de 85,09%. E a vacina da pólio ainda está em 85,01%. Apesar das vacinas contra poliomielite e DTP estarem em baixa neste ano, a Secretaria tem realizado esforços para atingir as metas, como explica Humberto Azambuja. Nós estamos com várias campanhas de seguimento neste momento, né? Como, por exemplo, o programa Vacina Mais, onde nós fomos em todas as escolas do município para tentar resgatar aí a cobertura vacinal da criança menor de 6 anos de idade. Tanto a cobertura, tanto as vacinas da primeira infância, como também a vacina contra a gripe, que é para o menor de 6 anos. Então, nós fomos em todas as escolas da rede privada de ensino e também da rede pública. Então, a gente foi na CIs, nós levamos uma declaração que o pai assinasse que consentisse a vacinação do seu filho, tanto na rede municipal de ensino como na rede privada. E agora, no mês de setembro, nós iniciamos a campanha de multivacinação, então a gente vai estar retornando nessas escolas para poder estar vacinando agora o menor de 15 anos. Então, de 0 até 14 anos, entra como público-alvo da campanha de multivacinação, então nós vamos estar retornando nas escolas do município onde tem crianças nessa idade, adolescentes,
E também estaremos indo nas escolas estaduais do município, com parceria com o Núcleo Estadual de Educação, para que a gente consiga aí resgatar as vacinas em atraso também deste público. De acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, como consta no artigo 14, é obrigatória a vacinação de crianças nos casos recomendados pelas autoridades sanitárias. O artigo 227 da Constituição também deixa claro que é dever da família e da sociedade e do Estado assegurar à criança e ao adolescente, com prioridade absoluta, o direito à saúde. O adulto responsável por alguma criança ou adolescente e não garante o acesso à vacina para os mesmos está sujeito a penalidades, como afirma a coordenadora. Quando a gente fala no direito da criança, nós estamos falando de duas outras obrigações. Nós estamos falando do Estado enquanto obrigação de oferecer a vacina. Então, nós temos que ter a vacina disponível, nós temos que levar a vacina até o indivíduo, nós temos que deixar essa vacina acessível ao indivíduo. E ela está, sim, disponível, acessível em todas as unidades de saúde. Além das campanhas em vigor, estamos indo nas escolas, então o Estado está ali fazendo, sim, o seu dever, que é oferecer. E, por outro lado, a contrapartida da família, que tem o dever de levar essa criança até a unidade de vacinação, visto que a criança não consegue ir sozinha. Então, até 17 anos, para a gente assegurar o direito deste indivíduo à vacinação, o Estado tem que cumprir com o dever de oferecer e a família com o dever de levar essa criança até a unidade vacinadora. Nos postos de saúde do município, encontramos famílias que estão preocupadas com o calendário vacinal dos filhos, como é o caso da psicóloga Maíra Guimarães, que levou o Felipe, de 6 meses, para ser imunizado contra pólio. Maíra tem se preocupado com a baixa na cobertura vacinal e acha importante que as pessoas procurem os postos de saúde e se imunizem, assim garantindo a saúde do pequeno Felipe e de outras crianças. Sim, acho muito importante a vacinação. E a gente segue certinho o calendário, né, do SUS. E hoje a gente está aqui para vacinar, inclusive. Ele está com 6 meses, né, fazer a vacinação. Individualmente, é importante para ele, né, para que ele fique imunizado. E também em massa, para que a gente possa ter aí cada vez menos doenças nas crianças, né. Então eu acredito que nesse sentido é importante. A gente fica com medo pelas crianças, né, e a gente sabe... Parece que as pessoas têm tido um pouco de medo agora da vacinação, né? E por muitas vezes fake news, enfim. Mas eu acho que a gente precisa confiar, né, no SUS, na vacinação. E acho que isso é importante pra gente, pelos nossos bebês, né? Pelas nossas crianças.